senhores telespectadores, o nosso projeto para hoje era passear em Coimbra. Coimbra, menina e moça, Rossinol de Bernardim. Bem, mas como sabem, Coimbra é bonita, é realmente ao sol, com o Mondego a deslizar entre estas colinas verdes, e hoje está a chover, toda a gente vê, isto é um dia de inverno, um dia feio, e com um céu feio, não há nenhuma cidade que pareça bonita. Bom, mas há uma solução simples. Em Coimbra, há coisas que são tão bonitas no inverno como no verão. Estou-lhes a falar aqui à porta do Museu Machado de Castro. É considerado o segundo museu do país em riquezas artísticas. E eu acho que os dias de chuva servem para isso mesmo. Quando chove, vá ao museu. Aqui tem um conselho destes programas. Quando chove, vá ao museu. Nós vamos fazer isso mesmo. Vamos visitar o Museu Machado de Castro em Coimbra. A história do Museu Machado de Castro é realmente interessante. Isto, antes de ser museu, era o Paço Episcopal. Paço Episcopal quer dizer, era a residência onde vivia o Bispo de Coimbra. Bom, era já um palácio muito importante, um palácio vinha desde a Idade Média, mas tinha sido reconstruído em épocas sucessivas. Bom, com a lei da separação da Igreja e do Estado, que é uma lei de abril de 1911, uma lei ainda do Dr. Afonso Costa, o Paço passou para a posse do Estado. Mas reparem, o Afonso Costa era um homem bastante inteligente. O Paço do Bispo passa a ser um Paço do Estado. O que é que lhe vai acontecer? O mais provável é roubarem tudo, escavacarem tudo, mas não, que ele não deixou. Pouco depois, a lei da separação é de abril, logo em outubro, ele criou o Museu Machado de Castro. E isto ficou logo fechado para servir de museu, e abriu ao público em 1913. Bom, isso permitiu salvar imensas coisas, salvar sobretudo um edifício notável. Olha, isto, esta arcada que estão a ver, é um claustro românico, um claustro do século XII. A primeira notícia que nós temos desta igreja é de 1129. Portanto, reparem, é ainda anterior ao reinado de Dom Afonso Henriques. Isso significa, com uma grande probabilidade, o nosso primeiro rei andou por aqui. Era esta igreja anterior à Sé Velha. A Sé Velha de Coimbra só começou a ser construída 50 anos depois desta igreja de São João da Almedina. Ela hoje está cheia de tesouros artísticos. Vamos ver alguns deles. Uma outra peça impressionante é esta. Representa Cristo morto. Mas reparem, estão aqui os soldados que o guardavam. Os soldados, coitados, cansados, adormeceram, mas eles estão cobertos de malha de ferro. Agarram-se às suas armas. Têm os seus capacetes, os escudos. Eles são a força. Em comparação, o corpo de Cristo está nu, apenas coberto por uma túnica. Bom, o que este túmulo mostra é qual era a verdadeira força. Hoje ninguém sabe o nome dos soldados. Aqui estavam assim, boçais, primitivos, violentos, ao passo que o nome de Cristo encheu o mundo. Thank you.
peça representa Cristo no Calvário, a Virgem com o menino e aqui Santo Ildefonso, que está a receber, vinda do céu, trazida por um anjo, uma casula, a casula de capelão de Nossa Senhora. É muito possível que esta peça seja do tempo da Rainha Santa Isabel. A Rainha Santa Isabel teve um tio que foi bispo de Toledo. Ora, justamente este Santo Ildefonso é um bispo de Toledo. Isso leva-me a falar-lhes de Santa Isabel. A Rainha Santa Isabel não era portuguesa. Nasceu no Reino de Aragão. O Reino de Aragão era uma das nações que constituíam a Espanha. Uma nação que nasceu no século XI, pequena lá em cima, um bocado encostada à Navarra e aos Pirineus, mas que depois, por casamentos, ligou-se ao Conde de Barcelona e o Aragão passou a incluir a Catalunha. Logo a seguir, conquistaram o Reino de Valência. A partir daí, o Aragão é uma das mais poderosas nações hispânicas, porque apanha toda aquela parte da península encostada aos Pirineus. O rei, o pai da nossa Rainha Isabel, estava casado com uma rainha Constança, que era de sangue germânico. Ela era neta de um imperador da Alemanha. Nessa altura não se dizia Alemanha, era o Santo Império Romano-Germânico, mas enfim, era a casa de Suávia. Eram já os Hohenstaufen. A nossa Rainha Isabel, pelo lado da mãe, era Hohenstaufen. Bom, isto quer dizer que se ligava com a principal nobreza reinante da Europa. E é isso que explica. Sabem que a nossa Rainha Isabel tinha vários... Eles eram cinco irmãos. Bom, o primeiro, o Afonso, foi rei do Aragão. Morreu cedo. E o segundo, o Jaime II, foi rei do Aragão. E um outro, Frederico, foi rei de Maiorca, porque eles conquistaram as Baleares. Uma irmã, Yolanda, foi rainha de Nápoles, porque eles conquistaram todo o sul da Itália. Era uma das grandes potências do Mediterrâneo. Estou-lhes a falar junto de um quadro, é um quadro que é dos finais do século XVI, e que representa a Rainha Isabel. Como veem, ela tem rosas no regaço, mas o que é interessante aqui é reparar nos pormenores. Aqui, lá está o Dom Dinis com a coroa a arrancar-lhe as rosas. Aqui está a Rainha de joelhos, também coroada, a lavar os pés de uma pobrezinha. É toda a lenda da Rainha Santa. Eu até penso que isto deve ter sido pintado quando, no tempo do Filipe II, se fez a canonização da nossa rainha, porque apresenta os aspectos que a lenda elisabetiana já apresentava. Uma delas era realmente esta do milagre das rosas. Eu gostava de dizer que não vou contar o milagre das rosas, porque toda a gente sabe o que foi o milagre das rosas. Infelizmente, se disser isso, não estou a ser sincero. Tenho visto que há tanta coisa que toda a gente tinha a obrigação de saber, mas não sabe. Eu acho que já lhes contei que ainda outro dia ouvi um estudante dizer que o primeiro rei de Portugal foi o Dom Sebastião da Pedreira. Não sabem nada. Aqui em Coimbra não acredito que não saibam o que é o milagre das rosas. Aqui toda a gente sabe. Agora, por esse país, a lenda é esta, é uma lenda, uma pura lenda, claro. A rainha era muito esmoler, tinha muita pena dos pobres, e aqui a sair do seu palácio com uma abada de pão escondida nas dobras do manto. Mas o rei viu, o rei Dom Dinis,
Vem cá abaixo, Isabel, Isabel, o que levas aí? A rainha ficou um bocado atrapalhada. Enfim, as mulheres arranjam sempre uma desculpa amável. E ela disse-lhe, são rosas, senhor. Abriu o manto e, como veem, eram mesmo rosas. O que é que quer dizer esta lenda? Bom, eu penso que isto é apenas, uma adaptação da lenda que se contava de uma tia-avó, uma tia-avó da nossa Isabel. Esta nossa rainha Isabel também descendia dos reis da Hungria. A Hungria era então uma grande potência. Na Europa Central, ou na Europa que fazia face ao Oriente, era o mais poderoso país, era a Hungria. E a nossa rainha Isabel era bisneta de um rei da Hungria, um rei que foi cruzado, a quem chamavam até o Jerozolimitano. Isto vem de Jerusalém, o Jerusalemitano, porque tinha passado uma grande parte da vida em Jerusalém. Para perceber a época da rainha Santa Isabel, as lutas e os conflitos e as tensões terríveis que ela teve de suportar, é preciso ter isto presente. Ela assiste às grandes transformações da Europa após as cruzadas. Aconteceu que essa tia dela, que se chamava exatamente Isabel, que era filha do tal rei André, da Hungria, essa filha casou com um landgrave da Turíngia. Landgrave era aproximadamente o mesmo que duque, um duque da Turíngia. E a Turíngia era uma região central e muito importante para a Alemanha. Bom, esse duque Luís foi para a cruzada. Foi para a cruzada e morreu. Morreu em 1227. E a mulher, a rainha, a infanta Isabel da Hungria, ou a princesa da Hungria, Isabel, a partir daí dedicou-se inteiramente aos pobres e deu tudo quanto tinha. Absolutamente tudo. Desfez-se e entregou aos pobres. Claro que isto de uma rainha estar a dar tudo quanto tem, também não... Os nobres acharam mal. Tudo tem um limite. Até a bondade deve ter um limite, acham os nobres, claro. E tiraram-lhe a fortuna, tiraram-lhe os filhos, tiraram-lhe o palácio onde ela morava e ela foi viver para uma cabana. É esse excesso de generosidade, essa prodigalidade da rainha Isabel da Hungria que a lenda consagrou sobre a forma do milagre das rosas. E quando a gente vê por esse mundo uma rainha a mostrar rosas nas dobras do seu manto, já se sabe que é a Isabel da Hungria. Mas aqui em Portugal, como esta era sobrinha, até tinha o nome de Isabel por causa daquela tia, passámos também para cá o milagre. Isto é uma interpretação. Porque pode haver outras. Pode haver outras. E eu queria dizer-lhes isto. A rainha Santa Isabel, que ela nasceu em 1274. 1274. Morreu em 1336. Isto é uma época em que a Europa atravessa uma grande diferença. É a época do enriquecimento dos banqueiros, dos burgueses, das cidades. E devo dizer que nos tempos em que muita gente enriquece, também muita gente empobrece. Bom, e há espíritos que se escandalizam com essa diferença entre ricos e pobres. Pensam que os bens do mundo, no mundo de Deus, deviam estar repartidos fraternamente entre toda a gente do mundo. E era isso o que pensava a nossa rainha Santa Isabel. Ela dava muito,
Aqui, olha, este, ela a lavar os pés dos mendigos. Há documentos da época que mostram que isto era verdade. Ela humilhava-se diante dos humildes. Em todo caso, o que tornou a rainha, e agora não vou, tenho deixado a falar de lendas, claro, lendas que não têm nenhum sentido que não seja a mitificação, enfim, de algumas situações históricas verdadeiras. Mas agora vou-lhes falar de factos rigorosamente históricos. Ela foi, sem dúvida, a rainha da paz. No tempo dela, o nosso país, por mais de uma vez, esteve à beira da guerra. Isso acontece no início do reinado, mas acontece sobretudo no fim. É no fim, a partir de 1320, que o filho dela, o futuro Dom Afonso IV, faz uma guerra civil que durou 4 anos. É uma guerra que mergulhou o país na violência, no fratricídio e na tragédia durante 4 anos. E devo-lhes dizer que o infante rebelde, conseguiu apoderar-se de muitas cidades do reino. Olha, por exemplo, foi dono de Coimbra, foi dono do Porto, foi dono da Feira, foi dono de Montemor, foi dono de Leiria. Meio país ficou nas mãos dele. Bem, hoje os historiadores dizem, bem, ele era rebelde, era infante, queria ser rei mais depressa. Bom, isso são aquelas histórias que os políticos inventam para escamotear a verdade. A gente sabe perfeitamente que nesse período havia em Portugal uma tensão enorme entre os tais grandes e os pequenos, entre os ricos e os pobres. E sabe perfeitamente também que o infante Dom Afonso se pôs à frente do Partido dos Pobres. Os nossos historiadores nunca contam isto. Uma das leis do tal infante Dom Afonso, logo foi rei, quando foi rei? É uma lei muito engraçada em que diz que é preciso igualdar os pobres com os ricos. Vocês reparem como esta frase é bonita. Igualdar. Igualdar quer dizer fazer iguais. Fazer iguais os pobres e os ricos. Poucos sabem que isso já foi lei em Portugal. Foi decretado pelo filho da Rainha Santa, o tal infante rebelde. Bom, e é essa. Mas este infante tem um líder político, um caudilho que é de Beja. Ele era advogado e era filho de um carpinteiro de Beja. Chamava-se Gomes Lourenço e era o chanceler do infante rebelde. Era um grande orador, atravessava as vilas e as cidades, ousava pôr a boca no rei. Pôr a boca no rei quer dizer, criticava abertamente o rei Dom Dinis e levava as tropas com um entusiasmo doido atrás dele. Foi o país dos conselhos, o país do povo, o país democrático que se levantou em massa contra o governo aristocrático del rei Dom Dinis. E a Rainha Santa de que lado havia de estar? A Rainha Santa bem sabia que é sempre o povo que acaba por ganhar. Ela, que conhecia bem a política da Europa, sabia que essas crises não eram só em Portugal. Isso aconteceu no tempo dela, em França, e aconteceu na Alemanha, aconteceu no Aragão. Ela aqui estava do lado do filho que acabou ganhando. A propósito, esse Gomes Lourenço, advogado, filho de um carpinteiro de Beja, o primeiro caudilho popular português, o que é que vocês lá em Beja estão à espera para lhe fazer uma estátua? Porque a história até hoje foi sempre contada do lado do rei, do lado do poder, do lado dos valores instituídos. Porque é que vocês
não reparam melhor nessa figura e não fazem uma estátua ao homem que ajudou a conquistar o poder ao rei que fez a tal lei que mandava igualdar os ricos e os pobres? Bom, mas a gente está já em tempo de Natal e eu hoje queria falar mais da paz que da guerra. Estou junto de uma estátua, estou no Museu Machado de Castro, uma estátua lindíssima. Diz ali que é do século XVI, eu não acredito, isto é do século XV, seguramente. Tem ainda uma certa... um certo ar gótico, e dizem que representa as Santas Mães. Portanto, Nossa Senhora, o Menino, Santana. Reparem que é uma Santana vestida de Santa Clara, isto é o hábito das Clarissas. Mas é uma Santana que segura aqui um livro. Ora, a Santana não sabia ler nem escrever. Portanto, é realmente uma Santa Clara, ela vem do convento de Santana e representa a Virgem com o Menino. Mas há aqui muitas outras lembranças de Natal. Eu próprio tenho uma na minha mão, porque no fundo o Natal é uma coisa muito pessoal. Cada um tem o Natal que viveu. Eu estou aqui muito comovido a recordar-me do primeiro Natal que eu me lembro. Peço-lhes que leiam isto. Acabou-se de imprimir este livro em Leiria, na véspera do Natal de 1925. Eu lembro-me de, entre o meu pai e a minha mãe dizia, mas acabou-se de imprimir, isto não ficaria melhor, acabou de imprimir-se. E o meu pai dizia, sim, acabou de imprimir-se, é como agora se diz. Mas eu gostava de acabar o livro, como se dizia antigamente. Acabou-se de imprimir. O livro era um livro que ficou famoso. Os painéis do Infante Santo, vinham as grandes folhas da tipografia, e lá em casa, eu, os meus irmãos, com umas facas de osso, a minha mãe, ajudávamos a dobrar as folhas grandes em folhas para encadernar. É o primeiro Natal que eu me lembro. Estávamos todos na grande mesa da casa de jantar a dobrar as folhas do livro Os Painéis do Infante Santo. Aqui há muitas outras lembranças de Natal, vamos ver algumas. Este é particularmente interessante. É um presépio flamengo. Comprávamos estas imagens na Flandres e pagávamos com o produto das especiarias. Reparem que tudo isto é realmente um quadro flamengo. Século XVI. Um outro presépio muito bonito é este. Isto é também do século XVI. É de um pintor flamengo, mas um flamengo a quem nós chamamos o mestre de Celas. O mestre de Celas porque os quadros apareceram no mosteiro de Celas. Reparem como é bonita esta figura, o menino, e tem um pormenor curioso. Lá está, como é obrigatório, o boi e o burro. Bom, mas aqui em Coimbra envergonharam-se do burro. Esconderam-no atrás de uma coluna. Outro presépio. Mas passaram 100 anos. Este já é do século XVII.
Agora reparem, aqui não há pastor nenhum, não há lugar para o povo. São todos reis. São os reis magos, o Gaspar, o Baltasar e o Belchior, que vêm trazer o ouro, o incenso e a mirra ao menino Deus. É que tinha acontecido realmente isso no mundo. O povo já não contava. O mundo era dos reis. Um outro presépio do Museu Machado de Castro, este já do século XVIII. É um presépio de figuras de barro, como era moda nesta altura, presépios inspirados nos presépios napolitanos. O século XVIII é o tempo da monarquia absoluta. Por isso, os reis têm um papel cada vez mais importante nos presépios. Reparem neste pormenor, que é uma das peças mais notáveis do museu. Isto é um rei mago. Um rei mago a caminho do presépio. Vejam a escolta que ele leva. Isto é tudo gorilas e seguranças. Quando um rei precisa de tanta segurança, é porque não se sente seguro. E realmente, como sabem, no fim do século XVIII, vem a Revolução Francesa, acaba a monarquia absoluta e acaba o tempo dos presépios. Como sabem, em França, a Revolução foi em 1789, mas em Portugal foi mais tarde. O antigo regime só acaba em 1834. E nessa primeira parte do século XIX, ainda se fizeram presépios. O que eu tenho junto de mim é uma reprodução de um fragmento de um presépio português do século XIX, que está hoje no Porto, no Museu Soares dos Reis. Isto é uma reprodução, está à venda, é uma prenda de Natal, que está à venda, mas que nos dá bem uma ideia do presépio português, outra vez com pastores. Bom, e com isto chego ao fim do programa. O Natal, o tempo das prendas, o tempo de cada um pensar nos outros. Senhores telespectadores, até à próxima semana. Thank you.